aqui na capital, um homem de 45 anos retornava para casa no transporte coletivo e acabou não descendo no ponto final. O motorista, ao perceber que ele havia, que ele não havia descido, tentou acordá-lo e percebeu que o passageiro já estava sem vida. Ele deve ter sofrido um mal súbito, um infarto fulminante. Giovanni Júnior mostra pra gente, olha aqui. A nossa equipe está na Avenida Antártica, em frente à fábrica, que é muito conhecida, e também bem próximo do Parque Amperco, onde um óbito foi registrado. A princípio, a Polícia Militar e também o SAMU, que é o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, está aí tratando como um óbito ou uma morte natural. Ele deve ter embarcado lá na estação. Mas na estação da Getúlio Vargas. É. Aí vem direto, pega Miguel Sutil, espraiado, e vem, né? Passa lá pro fundo, lá em cima. Ele chegou de passar mal no momento lá? Não, eu não gritou, vi. Gritou, ninguém viu nada? Ninguém viu nada. Eu, quando cheguei aqui, tava chovendo. Ah. Aí o que eu fiz? Eu desci do carro e fui fechar a janela para não molhar os bancos. Aí deparei com ele ali, de cara ali. Porque ele mora no despraiado, esse ônibus passa no despraiado? Passa. Na hora de ir ou na hora de vir? Na hora dos dois, tanto faz para ir como voltar. Então ele passou do ponto, né? Eu acho que já passou, já passou tava, do ponto, estava morto. Já estava morto. É. A vítima se trata do Tony Salomão, de 45 anos de idade, que não tem histórico de problema de saúde. Isso é o que a família falou. Então, diante da suspeita, para as investigações, que é um protocolo do SAMU, chamaram para que o delegado de plantão da DHPP de Cuiabá possa acompanhar toda a situação. Com imagens de João Páscoa, apoio técnico de Miranda, Giovanni Júnior, aconteceu... Tá no Cadeia.